Bom, boa noite, senhoras e senhores, né, internautas, autoridades, vereadores e vereadoras. Em primeiro lugar, gostaria de prestar solidariedade com o nosso amigo e vereador Rodrigo Paixão, estimando que sua recuperação seja breve. Venho nessa tribuna para convidar a todos os vereadores, assim como toda a população, para participarem da 11ª Conferência de Saúde de Vinhedo 2019. O tema será Consolidação do SUS para Manutenção do Direito à Saúde, que será dia 22 de março, das 18 às 22 horas, no CEPROVI. E as pré-conferências iniciam amanhã, aqui. Então, amanhã, das 10 horas às 12 horas, teremos a primeira pré-conferência. Dia 28 do 2, será na Policlínica da Capela, no horário das 19 às 21 horas. E 7 de março, na UBS Vila João 23, das 15 às 17 horas. Nós quisemos colocar esses horários para todos poderem, né, quem trabalha à noite, para poderem comparecer. Agradeço a oportunidade de estar nessa tribuna ao senhor presidente da Câmara, Eduardo Gelmin, e aos senhores vereadores e vereadoras, e a todos. Conto com a presença, tá, de todos para melhorar a nossa saúde. Boa noite, meu muito obrigada.